Duvido que, se você fizer uma pesquisa com os habitantes da sua cidade, a maior parte não vá responder que a segurança pública deva ser uma das prioridades de qualquer candidato. A sensação de insegurança e o medo da criminalidade estão por toda parte, entrando em nossas casas e atingindo nossas famílias. Precisamos de uma solução eficiente para os problemas do combate ao crime. E da maneira certa, a população pode e quer fazer parte dessas soluções. A prioridade de qualquer candidato deve ser o desenvolvimento de um novo pacto de combate ao crime e segurança pública. Um pacto que envolva todo mundo, prefeituras, governo estadual, governo federal, entidades civis e universidades e toda a população. Canais de diálogo e denúncia, grupo de trabalho, fóruns comunitários, rede de comunicação, são muitas as maneiras de incluir o povo no combate ao crime e fazê-lo se sentir parte desse trabalho. É necessário ouvir, debater e dialogar, mas também abrir espaços para ação. Convivendo nas cidades, cada um de nós sabe um pouco dos problemas que nossos municípios enfrentam. Muitos de nós fomos vítimas da criminalidade ou conhecemos alguém que foi. Podemos apontar onde os criminosos agem e como trabalham. E como uma operação capaz de reunir todo esse conhecimento, podemos criar uma cidade participativa e atuante no combate ao crime, e construindo em cada cidade um Brasil melhor.